Ele é um dos animais mais incríveis do planeta. Um lagarto que cresceu mais que todos os outros. E desenvolveu um grande apetite. Eu lhes apresento o dragão de Komodo. O dragão de Komodo não é necessariamente um dragão, até porque dragões não existem, não é mesmo? Ou será que sim? Os dragões de Komodo vivem somente em algumas ilhas, como Rinca, Guilimontang, Flores e, é claro, na ilha de Komodo, que deu origem ao seu nome, na Indonésia. O dragão de Komodo é uma espécie em perigo de extinção e é considerado vulnerável e estão protegidos pela lei na Indonésia em um parque nacional. Há aproximadamente entre 5 mil dragões Komodo na natureza. E ainda é um mistério o porquê desses lagartos só serem encontrados nessa ilha. Pertence à família dos lagartos monitores Viridae, chegando a atingir 40 centímetros de altura e de 2 a 3 metros de comprimento, e atinge até 166 quilos. É, parece ser um bichão bem forte e pesado, né? Bem mais que eu. No geral, botam de 24 a 26 ovos, os quais são incubados de 8 a 9 meses. Vivem aproximadamente 50 anos, embora a maioria dos filhotes não cheguem à idade adulta. E são conhecidos como um terrível predador. São excepcionais na caça e fazem por emboscadas. Eles não são de atacar, mas quando resolvem, podem matar animais muito maiores que eles, como, por exemplo, búfalos ou até mesmo bois ou até mesmo nós, humanos. Mas não se preocupem, porque eles até podem matar a gente sim, mas eles não têm o hábito. Ainda mais porque nós seres humanos temos as pernas mais longas e podemos sair correndo. Essa é a nossa vantagem, porque o dragão de Komodo tem as pernas curtas e ele é meio lento e ele só corre 20 km por hora. Mas corre em zigue-zague. A boa notícia é que você pode sim conseguir fugir e dê tudo de si para conseguir escapar com vida. Fica a dica de ouro. Os dragões de Komodo só conseguem correr para frente, então correm em zigue-zague. E assim o dragão de Komodo vai parar de te perseguir. Em 2017 foi registrado um caso onde um homem foi atacado por um dragão de Komodo. O turista estava fazendo fotos perto do animal enquanto ele comia. Gente, quando esses animais estão comendo, seja esses animais todos selvagens, a gente tem que ficar distante, porque ele vai pensar que a gente também faz parte do cardápio. Mas por sorte, o homem conseguiu ser socorrido pelos moradores locais e levado a um hospital e conseguiu sobreviver. Também são capazes de atacar e comer sua própria espécie quando estão com fome. Eles são canibais, mas matam apenas para comer, diferente de muitos humanos. Esses aqui parece que eles não se veem há tanto tempo que eles estão até se abraçando. Um ou outro terá que desistir ou lutarão até a morte. Mas você já se perguntou como é que o dragão de Komodo consegue matar um búfalo, por exemplo? A explicação está por este animal possuir um dos venenos mais fortes do reino animal. Por muito tempo, acreditou-se que as presas morriam em decorrência das bactérias presentes na boca do dragão de Komodo. E nessa baba possui mais de 50 tipos diferentes de bactérias. Entretanto, hoje se sabe que sua mordida em associação com o veneno produzido por esses animais provoca hemorragias graves. E esse veneno é letal para quase tudo. Mas, por exemplo, se o dragão de Komodo te morder,
Não se assuste. Corra imediatamente ao centro de saúde para receber tratamento com base em antibióticos e, se Deus quiser, você sobreviverá. Como é que ele consegue atacar suas presas bem maiores que ele? Ele vem chegando de mansinho, sorrateiramente, e espera a vítima se aproximar o suficiente. E só então, morde. E aí a presa sai correndo e depois cai em algum lugar próximo. Então ele vai lá e come o animal que ficou paralisado por causa do veneno, ou se já não estiver morto. Esses animais, eles não têm uma boa audição, mas em compensação, tem uma parte bem desenvolvida com a sua língua bifurcada, ou seja, dividida. Ele pode detectar sabores, consegue perceber estímulos. O olfato do dragão de Komodo é o seu principal sentido para caçar. Tanto que, se o vento for favorável, ele pode farejar um veado, um seja lá qual for outro animal, a 4 km de distância. Veja como ele consegue comer rapidinho essa galinha no piscar de olhos. Não sei como ele não se engasga esse bicho. E caso esse animal já esteja no estágio de decomposição, ou seja, com a carne podre, isso não será um problema para ele, porque aí é que ele come mesmo essa carniça podre. E consegue farejar isso com um alcance de 9 km de distância. Que faro, hein? O dragão de Komodo é esculpido de osso e escama. Um predador supremo, dissimulado e persistente na caça. Um réptil com uma mordida mortal. Um guerreiro de armadura com uma cauda feito uma espada. O bezerro foi atacado por dois dragões de Komodo, bem na frente da mãe búfala. No entanto, a mãe búfala estava impotente ao ver seu filho sendo atormentado pelo réptil. Infelizmente, não pode salvá-lo. Esses dragões são extremamente ferozes, e uma vez que a presa é pega pelo dragão de Komodo, dificilmente vai conseguir escapar. Uma imagem bastante triste, ainda mais para um filhote. Ai, tadinho, quanta judiação. Ele tá gritando pela mãe dele, mas ela não pode socorrê-lo. Um macaco foi devorado, não teve a mínima chance e ainda gritou de agonia. No entanto, seus esforços foram em vão. O dragão de Komodo só levou cerca de meio minuto para engolir o macaco. O macaco vacilou e acabou sendo capturado. Mesmo o macaco tendo um tamanho considerável, o dragão de Komodo engole o animal com muita facilidade em imagens incríveis. E como você percebe, ele tem o costume de engolir suas vítimas por inteiras e ainda vivas, sem mastigar. Os dragões de Komodo são os principais predadores temíveis na ilha da Indonésia. Mesmo este cervo, sendo ágil, não pode escapar deste dragão, que pode correr até 20 km por hora para atacar sua presa. Cervos geralmente ficam muito alerta quando os dragões estão por perto. Mas os dragões são muito pacientes para fazer as emboscadas, para pegá-los. Mas este dragão só precisa de uma abordagem perfeita e uma mordida fatal para pegar sua presa, como esta, por exemplo. A boca do dragão de Komodo é equipada com dentes de 2 cm de comprimento, pontiagudos, serrilhados e voltado para trás. Será que não é uma arma? E esses dentes são bem parecidos com os de tubarão. Para dilacerar as presas, uma verdadeira máquina de matar. Também não sei para que tanta pavulagem nesses dentes, porque muitas vezes eles engolem o bicho inteiro, como por exemplo este leitãozinho. É claro que ele nem teve o trabalho de matar, alguém já havia preparado isso para ele. E algumas espécies de cobra são semelhantes, elas engolem as suas presas sem mastigar. Mas eu também conheço pessoas que comem tão rápido que nem mastigam o alimento, só engolem mesmo. A maioria dos animais vive sozinha, tendo comportamento de grupo apenas durante o acasalamento, claro, né, que a maioria dos animais fazem isso,
e alimentação das presas grandes. É possível ver dragões de Komodo juntos se alimentando a mesma carcaça. Eles são gulosos. Olha como esse corre quando sente o cheiro de sangue. Agora eles arrancam os pedaços e vão engolindo. São quatro dragões de Komodo disputando uma única presa, só o filé. E eles vivem em diferentes ambientes, como savanas, florestas e próximo aos pântanos. E apesar da sua aparência letal e sua postura musculosa, eles passam cerca de 70% de suas manhãs relaxando no sol tropical, aproveitando-se da energia solar para aquecer o seu corpo de sangue frio. É um animal de sangue muito frio mesmo, esses dragões de Komodo. Vamos ver mais alguns ataques dele. Um cervo ferido tenta escapar às pressas desse dragão. O dragão de Komodo consegue capturá-lo pela perna, mas ele escapa e foge em direção ao mar. Então ele segue até a praia e consegue capturá-lo por uma segunda vez. Logo em seguida, chega um segundo lagarto para tentar devorá-lo também, e ele com suas poucas forças ainda consegue correr para dentro da água. Ele pensou que estava seguro na água, mas os dragões de Komodo são ótimos nadadores. Essa estratégia deu muito errado e começou a chegar outros dragões de Komodo para devorá-lo. Em poucos minutos, cinco dragões de Komodo consumiram este pequeno cervo. Veja este monstro marinho. Opa, não é um monstro marinho. Isto é um dragão de Komodo que tentou capturar uma tartaruga. Chega a ser assustador ver ele com a cabeça dentro do casco da tartaruga. Acho que ele foi dar uma olhadinha para ver se ainda tinha mais alguma coisa para ele comer. É, e por sinal só sobrou o casco mesmo. Este dragão de Komodo encontrou no meio do caminho esta cabra e não perdeu tempo, não pensou duas vezes. Começou a engoli-la, metendo por ela abaixo. E ele sacudia, e ele batia. É, agora parece que ele conseguiu enfiar pelo menos a metade já. Já tá a metade do caminho andado. Empurrando pelo chão. Faltando só as pernas agora. E pronto, terminou o lanche. Essas imagens são impressionantes, muito forte mesmo. O dragão de Komodo não deixou a sua vítima morrer primeiro. Ele resolveu comê-la ali mesmo, ainda viva. E uma das características deste animal é comer o bicho ainda vivo. Ele é um animal muito cruel. E ele vai esquartejando o pobre animal aos poucos, comendo suas entranhas. Meu Deus, por que que ele não espera o animal primeiro morrer? Será que ele tá tão assim faminto? Olha quantos dragões de Komodo estão se fazendo com este pobre coitado bichinho. E eu sei que tudo isso faz parte da cadeia alimentar, mas nem por isso é menos horrível. E este foi o fim realmente deste pobre coitado animal. É, pessoal, é a luta pela sobrevivência. Uns morrem para outros sobreviverem. É, pessoal, eles realmente são implacáveis, como todos os animais carnívoros. Quem se atreve a desapartar essa briga? E se um dia vocês resolverem visitar esta ilha, não chegue tão perto dessa criatura. Siga todas as orientações dos guias para que vocês saiam inteiros de lá. Muito obrigado por assistirem e até o próximo vídeo, pessoal!